dia 25, grande debate com os principais candidatos a prefeito de Rondonópolis. O que cada um pensa, as propostas de governo, os desafios do futuro e a realidade atual do município que mais cresce no estado. É a TV Cidade Record abrindo mais esse espaço legítimo que proporciona igualdade entre os candidatos que buscam a atenção, identificação e o voto dos telespectadores. Dia 25 de setembro, domingo, a partir das 21h30, logo após o Domingo Espetacular, ao vivo. Seu voto na TV Cidade Record. Oferecimento: Parque das Laranjeiras, o melhor loteamento de Rondonópolis. Compre sem entrada até 30 de setembro. Kelly Rezende. Transforme-se com Kelly Rezende Cabelo e Produções. Venha para o SEBRAC e mude sua vida. Matricule-se já no SEBRAC, a escola mais premiada do Brasil. Promoça Biju, Bijuteria e Acessórios. Tudo por R$10. Telefone 99912-0720.